Memória TVE de hoje vai contar um pouco da história de um dos pontos mais tradicionais da capital gaúcha. Um mercado público que recebe diariamente 150 mil pessoas. Desde 1979, é patrimônio histórico e cultural de Porto Alegre. A construção do mercado público foi necessária porque o Mercado Central, inaugurado em 1844 para abrigar provisoriamente os vendedores de rua, conhecidos como quitandeiros, ficou pequeno. Em 1869, o prédio ficou pronto e em janeiro de 1870, passou a ser o centro de abastecimento de Porto Alegre. A partir de 1852, acho que um governador da época, Saturnino de Oliveira, que era carioca, ele constatou que no Rio de Janeiro, outras capitais importantes do país, existia um mercado, que no século XIX, nessa primeira metade do século XIX, era a forma civilizada de controlar o comércio, de ter uma garantia de higienização desses bens e, principalmente, cobrança de impostos mais regular. Então, por isso a ideia de construir um mercado. Mas antes desse, primeiro foi feito um mercado provisório, que era um quadrilátero em madeira, mais ou menos em frente ao mercado atual, que foi destruído com a construção deste aqui. O prédio, em estilo neoclássico e todo em alvenaria, possuía apenas um pavimento e já ocupava um quarteirão inteiro. Naquela época, contava com quatro torreões, isto é, com quatro torres que ficavam nas esquinas. Os torreões faziam parte de uma composição do próprio projeto nessa primeira fase, onde não existiam o segundo pavimento, onde esses torreões eram uma maneira de marcar essas esquinas, de ter uma composição que é uma composição da própria tipologia arquitetônica desse período mais, vamos dizer, caracterizado pelo neoclássico, onde eu tenho essa marcação de esquinas, então com dois pavimentos, e esses portões centrais para diferenciar as esquinas e as entradas onde ficam tratadas no desenho arquitetônico das fachadas diferentes. Em 1871, toda essa área aqui foi calçada. Dois anos depois, foram plantadas árvores, que deram lugar, em 1886, a 24 chalés de madeira. Uma adaptação necessária para atender às demandas decorrentes do crescimento da cidade. Uma nova mudança aconteceu em 1912, com o início da construção do segundo pavimento do prédio. Quando a obra ainda estava em andamento, um incêndio destruiu todos os chalés de madeira que ficavam no pátio interno. Houve dois incêndios também, em 1976 e 1979. Esses já decorrentes de outros problemas, como curto-circuito. Em função de que o mercado, neste período, ele já estava quase que um prédio, digamos, por exemplo, pode-se dizer, com muitos problemas, quase que decadente, por exemplo, problemas de infiltração, problemas com fiação, além de outros vários, né? Então, nesse sentido, ocorreu esses dois incêndios, mas em proporções menores a esse de 1912. Em 1941, Porto Alegre viveu a maior enchente de todos os tempos. O mercado público, por sua localização, foi invadido pelas águas do Guaíba. No portão central do mercado, que fica no Largo Glênio Pérez, existe esta placa aqui. Olha só, ela marca a altura que as águas da enchente de 1941 atingiram. Além dos incêndios e enchente, o mercado público correu o risco de ser demolido. A primeira tentativa aconteceu em 1945. Nos anos 30, 40, começou um procedimento de verticalização do centro. Há uma mudança, então, como eu digo, de conceito, de modelo de cidade. Com isso, com essa verticalização, com a construção de grandes prédios, o mercado ele começou a ser encarado como uma coisa anacrônica no centro da cidade. Quer dizer, ele se opunha a um certo desenvolvimento, conceito de desenvolvimento para a época de elevação de prédios, de abertura de ruas. Né? Então, este comércio sofreu várias pressões do governo no sentido de ser demolido. Porque no período,
se olhava sempre a ideia da administração municipal era olhar para a frente. E olhar para a frente era a cidade moderna. O mercado não era um prédio de título moderno, era um prédio ainda do século XIX. Mais tarde, já na década de 70, a gente teve no período dos anos 60, no governo JK, uma mudança também de modelo industrial para a cidade. Foi construída várias estradas, foi uma mudança que chamava o rodoviarismo. Houve importantes novas aberturas de ruas, ampliação de avenidas. E o mercado, já nesse período já decadente, com vários problemas estruturais, inclusive por causa desses incêndios, ele também não tinha mais um lugar, né, nesse projeto de cidade. A sorte é que houve uma reação por parte da população, no sentido de preservar ainda esses prédios que existiam, porque qualquer cidade tem que ter uma identidade. A identidade está ligada, no sentido material, a esses elementos que deem uma continuidade, que deem uma visão histórica da cidade. São, assim como o mercado foi preservado a ponte de pedra. O Museu Joaquim da Felicidade, na Cidade Baixa, né, que é o solar Lopo Gonçalves. Assim como outros prédios, então o mercado entrou nesse mecanismo. Mas importante destacar nessa questão da preservação também foi o papel dos mercadeiros. Foi nesse período que se formou a Associação de Comércio do Mercado, houve uma união entre os mesmos, fizeram propostas ao prefeito então, Thompson Flores, que iriam pintar o mercado, que iriam arrumar a situação em troca da continuidade. Neste período, nos anos 70, é onde também começa uma mudança também no mix do comércio de alimentos na cidade. Começam a proliferar os supermercados, que têm um atendimento impessoal, né? Eles conseguem preços mais baratos. E o mercado se manteve por causa da tradição das suas vendas, que é um lugar que ainda que passa de pai para filho, que os comerciantes conversam, dão a receita, falam do chá, contam da sua vida, ouvem esses elementos, ainda usam barbante, papel, esse comércio tradicional. As tentativas de demolição do mercado público terminaram quando, em 1979, o prédio foi tombado como Patrimônio Histórico e Cultural de Porto Alegre. Dando uma volta com mais atenção, conseguem perceber que tem perfis, pontos de comércio com perfis diferentes. Perfis destinados a um público consumidor diferenciado também. Diferenciado em termos, básicos, às vezes, de renda e também com pretensões diferentes. Nas pesquisas que se fizeram para a restauração do mercado, as pesquisas sociológicas, históricas, de 1992 a 97, se viu que a entrada aqui pela Avenida Júlio de Castilhos, em frente onde hoje é o Transurb, passa na sua maioria frequentada, digamos assim, por pessoas muito ligadas à construção civil, pedreiros, carpinteiros, pessoas de uma estação social mais pobre, que às vezes tinha até uma bolsa informal de trabalho, era ali o lugar onde se buscava empregos. Outro aqui na Borges de Medeiros, ali a gente tinha o restaurante Gambrinos, o Naval, além de outros. Na década de 40 era ligada à boemia de Porto Alegre, né? A boemia ficava aqui, vários, o Psinho Rodrigues e outros frequentavam essa parte do mercado não fechava. Né? E ainda hoje ela é frequentada basicamente por funcionários públicos, restaurantes um pouco mais, digamos assim, elitizados, posso dizer assim, né? Atende um outro perfil. Aqui também, no lado da Praça Parobé, é um ponto de grande aglomeração, porque justamente por causa dos terminais. Então tem um perfil sempre variado, tanto do ponto de vista social como cultural. Então também a gente pode ver aqui onde ficam as lotéricas, os doces. E uma coisa interessante no mercado público é que na cidade, também estado do churrasco, é o lugar na cidade que mais se encontra peixe. Também ligado à tradição da Feira do Peixe, que já tem 160 anos, ponto de especiarias ligadas a pessoas que têm restaurante, ou gourmets, pessoas que têm gosto pelo peixe, o mercado é o ponto indicado, é uma característica hoje do mercado também. Depois do intervalo, a restauração do mercado público e o espaço para manifestações afro-religiosas.
Nós voltamos em seguida. Patrimônio histórico e cultural de Porto Alegre, o mercado público, que perdeu grande parte do estilo neoclássico em função de várias obras, precisava ser restaurado. A partir do fundo criado para custear a reforma, manutenção e revitalização do prédio, foi desenvolvido um projeto com esse fim. A equipe multidisciplinar desenvolveu várias pesquisas, né, na área de história, de sociologia, com os usuários, com os permissionários. E essas pesquisas nos apontaram algumas coisas do programa arquitetônico que deveriam ser respondidas dentro do projeto. Isso é fundamental para a arquitetura não ficar dissociada, né, de ter esse limite aonde a arquitetura vai se situar dentro desses anseios e respostas à história, ao uso, etc. A obra iniciou em 1990 e terminou em 1997, com a reinauguração do espaço. O mercado, ao longo da sua história, foi perdendo várias características do ponto de vista arquitetônico que estavam aqui. Principalmente a ocupação do pátio interno, onde foi sendo todo colocadas as coberturas e de uma maneira bastante caótica, eliminava a possibilidade de se ler essas fachadas como elas são. As fachadas em dois pavimentos, que existe uma arcada interna, que essa arcada interna dá para um pátio interno. Essa compreensão dessa arquitetura não podia ser feita. Se estivesse no primeiro pavimento, não se tinha a possibilidade de entender que esse prédio tinha essa composição arquitetônica. Não tinha nem um acesso facilitado ao segundo pavimento. Um dos resgates que houve, além do corpo principal do prédio, que faz esse quadrado do pátio central, das arcadas, dessa composição, dessa leitura da composição desse corpo principal, sempre existiu uma ocupação desse pátio interno. Essa ocupação desse pátio interno foi se transformando. Então, aonde que a gente poderia voltar ao tipo de ocupação que deveria permanecer, por uma questão de área construída, de metragem quadrada que a gente precisaria para responder ao mercado, até onde nós poderíamos resgatar isso aí? Bom, esse resgate foi feito através da restauração de um desses pavilhões que foram, após o incêndio de 1919, foram colocados, que é um desses pavilhões metálicos que a gente conseguiu ainda manter. As outras bancas já não tinham mais como restaurar isso aí. E nós tentamos, com o desenho dessa arquitetura contemporânea, fazer uma composição que tivesse, vamos dizer assim, uma referência àquele tipo de composição que se tinha antes. Essas telhados em duas águas dando para essa circulação central, né? Mas com uma arquitetura nova, contemporânea, onde pudesse acomodar algumas coisas que não se tinham mais aqui, um segundo pavimento, um mezanino, melhor dizendo. As mudanças no próprio prédio, da arquitetura do próprio prédio, garantiram a sobrevivência dele, a passagem do tempo. Então, a questão da cobertura no segundo pavimento, se houve uma perda arquitetônica, que eu acho bastante relativo, do ponto de vista das fachadas do lado externo, porque a gente recuou essa cobertura do plano da fachada, tentou amenizar esse impacto da cobertura, ela deu esse ganho do espaço interno. O espaço interno hoje pode-se ler aquela arquitetura que foi concebida de um pátio, que tivesse uma arcada dentro desse pátio, que se pudesse ler as fachadas como um todo, não
parcialmente, fatiada em dois pavimentos, mas uma fachada de dois pavimentos. Então, essa eu acho que foi a grande, vamos dizer assim, vantagem dessa intervenção que nós fizemos, que é a intervenção de maior peso, que é a cobertura inteira do pátio central. A história do mercado público está intimamente ligada à do negro. Era aqui que, no século XIX, conseguiam alimentação, vendiam produtos e procuravam emprego. Também era o espaço para manifestações da cultura afro-brasileira. Com a restauração do mercado público, foi possível o resgate de um local importante para as manifestações religiosas dessa etnia. Neste local, no cruzamento de dois corredores perpendiculares, fica o assentamento do Bará. Bará Exu, que significa energia, e aqui representa o senhor do mercado, da fartura, da abertura. Frequentemente, é o local de cerimônias religiosas. Existe uma tradição de que foi feito um assentamento dedicado a este orixá. É um assentamento, quer dizer, diferente então da religião católica, que é onde o santo, a figura do santo está lá no altar, em madeira, aquele templo representa aquele santo, ele não está lá. Nas religiões afro-brasileiras, o orixá atende aqui é a morada do orixá. Então, este assentamento pode ser um elemento ligado, já que no caso do Bará é a corrente, as chaves, o metal, ou mesmo um octal, uma pedra, ou um outro elemento qualquer. Então, se é enterrado, é um feito assentado, né, e a partir dali, esse orixá passa a responder aquele local, e demanda a partir dali. A fartura que aqui tem, nunca falta. Existem versões diferenciadas também para este assentamento. Uma é, né, que ele foi feito ainda no século XIX por escravos, porque a mão de obra, a maioria da mão de obra que construiu o mercado era mão de obra compulsória. Por isso, então, esse entendimento de que o mercado é um monumento negro, né, que isso precisa ser lembrado, falado, e que isso é invisibilizado. Então, todo esse movimento do Gadorjão também por trás tem essa questão da memória negra, de ser uma referência ao monumento negro na capital. Então, que foi citado por esses escravos nesse período. E outra versão, né, que foi citada pelo Príncipe Custódio, né, que é um personagem emblemático para a cultura negra, em 1901. O Príncipe Custódio, alguns estudos apontam que o nome dele era Osuandele, né, era um príncipe de Daomé, que veio para Porto Alegre, tinha algumas dificuldades de falar português, mas era fluente em inglês e francês, né, que estudou na Europa também. Então, este príncipe chegou, como eu falei, em 1901, e ele teria feito este assentamento. Além de ter sido responsável pela formação de vários sacerdotes importantes naquele período. Essas versões, elas refletem, de certa forma, por onde circulavam os negros na capital. O mercado público é o ponto de encontro de muitos porto-alegrenses, que encontram no local os mais variados produtos, de especiarias até o tradicional peixe. São quase 100 estabelecimentos, tradicionais ou diferenciados, que fazem com que o mercado público seja parada obrigatória quando o assunto é diversidade. Importante, além de ser um lugar turístico da cidade de Porto Alegre, ele é um local onde a gente encontra muitos produtos, né, para
se utilizar hoje da gastronomia. Eu, como sou cozinheira, então eu acho um ponto assim, fundamental vir até o mercado público para fazer compras, onde a gente encontra produtos maravilhosos, com preços muito bons, e além da gente ainda passear, né, num lugar muito bonito. Tem muita coisa boa aqui dentro. A erva de chimarrão, por exemplo, aquela é muito boa. É uma das coisas que Porto Alegre não pode dispensar, é o nosso mercado público. Uma coisa bem importante na vida do gaúcho, né? Não só do porto-alegrense, mas do gaúcho também. Porto Alegre não existiria sem mercado público, né? Isso aqui é uma referência para Porto Alegre, para o Rio Grande do Sul. Meu avô foi dono de uma banca aqui, avô materno. Né? Como criança eu vinha comer sorvete aqui na banca 40. E fazíamos as compras sempre tudo aqui. E até hoje eu venho aqui e faço as minhas compras. O Memória TV de hoje vai ficando por aqui. Nós temos um novo encontro na semana que vem. Até lá! Thank you.